In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Peregrinos de língua portuguesa, sede bem-vindos a esta vigília do Dia do Senhor. Com as nossas velas recordamos o nosso batismo e meditamos os mistérios gloriosos. O Senhor esteja convosco. A nossa numerosa Assembleia tem também a particularidade da sua diversidade. Inscreveram-se para participar neste momento de oração os seguintes grupos. De Portugal, temos um grupo da Paróquia de Lagoa, Diocese do Algarve, um grupo da Freguesia de Branca, Diocese de Aveiro, familiares dos Escuteiros de Portugal, Fermentões, Arquidiocese de Braga, Paróquia de São Tiago dos Porões, Arquidiocese de Braga, Unidade Pastoral Senhora do Caminho, Bragança Miranda, um grupo do Arcipestado de Arcos de Valdevez e o grande grupo presente, a quem queria saudar muito especialmente, o grupo do Movimento da Mensagem de Fátima, que se encontra a realizar a sua peregrinação anual ao Santuário de Fátima. Estão ainda presentes um grupo da Argentina, um grupo dos Camarões, um grupo da Eslováquia, quatro grupos vindos da Espanha, dois da Irlanda, dois da Itália, um de Malta, cinco grupos da Polónia, um grupo do Reino Unido e dois grupos do Vietnã. Vamos saudar alguns destes grupos nas suas línguas. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this vigil of the Day of the Lord. With our lighted candles, let us remember our baptism, meditating on the glorious mysteries of the Rosary. The Lord be with you. And with you also. Pellegrini di lingua italiana, siete benvenuti a questa vigilia del giorno del Signore. Con le nostre candele ricordiamo il nostro battesimo con i misteri gloriosi. Il Signore sia con voi. Peregrinos de lengua española, sed bienvenidos a esta vigilia del Día del Señor. Con nuestras velas recordamos nuestro bautismo y meditamos los misterios gloriosos del Rosario. El Señor esté con vosotros. Pèlerins de langue française, soyez le bienvenu à cette vigile du jour du Seigneur. En portant nos cierges, nous nous souvenons de notre baptême en méditant sur les mystères glorieux du Rosaire. Le Seigneur soit avec vous. Pan s vami. Jesus Cristo ressuscitado, simbolizado no círio aceso, é a luz que brilha no mundo e que ilumina todos os homens e mulheres. Ao acendermos agora as nossas velas, recordamos-nos que fomos batizados em Cristo para abandonarmos as obras das trevas e vivermos como filhos da luz. Cantemos. Lumen Christi, Lumen, Alleluia, Lumen.
Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e, por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Oração desta noite, confiamos a Nossa Senhora de modo especial as intenções que são confiadas a este santuário. In this prayer, we trust to Our Lady in a special way all the intentions sent to the Shrine of Fatima. In questa preghiera affidiamo alla Madonna in modo speciale le intenzioni che vengono inviate a questo santuario. En esta oración confiamos a Nuestra Señora de modo especial las intenciones que son enviadas a este santuario. Dans cette prière, confions à Notre-Dame de façon particulière les intentions qui sont envoyées à ce sanctuaire de Fátima. Hoje queremos, para além de rezar por estas intenções confiadas ao santuário, queremos rezar pela paz do mundo, especialmente pela paz na Ucrânia. Sabemos que a oração pela paz faz parte da mensagem de Fátima e a prática diária aqui no santuário. O terço, a oração mais insistentemente pedida por Nossa Senhora nas suas aparições da Cova da Iria, é por excelência a oração da paz. Logo na primeira aparição, em maio de 1917, neste lugar, Nossa Senhora disse aos videntes: rezem o terço todos os dias para alcançarem a paz para o mundo e o fim da guerra. Daqui a 21 dias, o Papa Francisco estará neste lugar também para rezar pela paz. Tenhamos, por isso, esta intenção particularmente presente. Primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. The resurrection of Jesus. La resurrezione di Gesù. La resurrezione del Hijo de Dios. La resurrezione de Jesus. Do Evangelho segundo São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou quando ainda estava na Galileia. A paz é dom de Deus e é a síntese de todos os seus dons e bênçãos. Jesus Cristo ressuscitado, que é o Príncipe da Paz, reconciliou-nos com Deus e quer também reconciliar-nos uns com os outros. Por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, Rainha da Paz, peçamos-lhe o dom da paz e da reconciliação. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Segundo mistério, a ascensão de Jesus ao céu, the ascension of Jesus, la ascensione di Gesù al cielo, la ascensione del Signore al cielo, la ascensione del Signore al cielo. Y los sacó hasta cerca de Betania, y levantando sus manos, los bendijo. Y mientras los bendecía, se separó de ellos y fue llevado hacia el cielo. Ellos se postraron ante él e se volvieron a Jerusalém com grande alegria. A ascensão de Jesus ao céu diz-nos que Jesus, Príncipe da Paz, está glorioso no céu, sem deixar de estar conosco. Por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, Rainha da Paz, peçamos-lhe que nos proteja da guerra e de todas as formas de violência. Rezamos este mistério com os nossos irmãos de língua espanhola.
Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spirito e Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo. The descent of the Holy Spirit. La discesa dello Spirito Santo. La venida dello Spirito Santo. La descente du Saint-Esprit. Mentre stava compiendosi il giorno della Pentecoste, si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso dal cielo un fragore,
quasi un vento che si abbatte impetuoso, e riempì tutta la casa dove stavano. Apparvero loro lingue come di fuoco, che si dividevano e si posarono su ciascuno di loro, e tutti furono colmati di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue, nel modo in cui lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. A paz é fruto da ação do Espírito Santo em nós, diz-nos São Paulo na Epístola aos Gálatas. Por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, Rainha da Paz, peçamos-lhe a docilidade à ação do Espírito em nós, para que sejamos pacíficos e construtores de paz à nossa volta. E rezemos este mistério com os nossos irmãos de língua italiana. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e nell'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio. Secula, secularum.
Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a Assunção de Maria ao Céu. The Assumption of Mary into Heaven. La Assunzione di Maria al Cielo. La Assunzione di Maria al Cielo. La Assumption de Marie au Ciel. If you are raised with Christ, seek what is above, where Christ is seated at the right hand of God. Think of what's above, not on what is on earth. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ, your life, appears, then you too will appear with him in glory. Nossa Senhora, elevada ao céu, intercede continuamente por nós. Por sua intercessão, peçamos ao Senhor que nos dê a graça de nunca ficarmos indiferentes ao sofrimento dos outros, nomeadamente às vítimas da guerra e de todas as vítimas de violência. Rezamos este mistério com os nossos irmãos de língua inglesa e francesa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, a coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra. The crowning of Our Lady, Queen of Heaven. L'incoronazione de Maria, Regina del Cielo e della Terra. La coronazione de Maria como Reina e Senhora de todo lo creado. Maria est couronnée Reine du Ciel et de la Terre. Potem ukazał się wielki znak na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12. Coroada de glória, Maria resplandece como rainha dos anjos e dos santos. Invocámo-la como rainha da paz, porque ela cooperou na reconciliação entre Deus e os homens, realizada por Cristo, príncipe da paz. Com o seu sim a Deus, ela tornou possível a vinda ao mundo daquele que é verdadeiramente a nossa paz. Por sua intercessão, peçamos ao Senhor por todos os jovens que se preparam para participar na Jornada Mundial da Juventude, para que sejam verdadeiros construtores de paz. Rezemos este mistério com os nossos irmãos de língua polaca e vietnamita. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś Maria, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maria, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maria, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maria, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maria, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà.
bà con phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patri. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Caríssimos irmãos, vamos agora em procissão, com as velas acesas, atrás da cruz luminosa que guia os nossos passos. Aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Let us follow in procession the luminous cross with our lighted candles. Please, let us acclaim the Virgin Mary, who speaks to us here as the messenger of God's love. Andiamo ora in processione con le candele accese dietro alla croce luminosa. Acclamiamo la Vergine Maria che qui ci parla come messaggera dell'amore di Dio. Vamos ora in processione con las velas encendidas detrás della croce luminosa. Acclamemos a la Virgen Maria che nos habla aquí como messaggera dell'amore de Dios. Suivons en procession la croix lumineuse avec nos cierges allumés. Acclamons la Vierge Marie qui nous parle ici en tant que messagère de l'amour de Dieu. Thank you.
Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Prions por la conversión de pécheurs. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. A procissão simboliza a nossa vida, com as suas canseiras, com os seus progressos, mas também simboliza a presença de Maria que caminha connosco, de Cristo que conduz os nossos passos. Nesta noite, confiemos a Maria tudo aquilo que trazemos no coração. Como filhos muito amados, continuemos a aclamá-la, ela que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus.
Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la pace nel mundo. Prions pour la paix dans le monde. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Na caminhada da nossa vida, que a procissão simboliza, muitas são as dificuldades que temos de enfrentar e ultrapassar. Não perdemos a esperança nem a confiança, porque sabemos que não caminhamos sozinhos. Por isso, pedindo a intercessão da Mãe de Jesus para as nossas dificuldades, continuemos a cantar os seus louvores. Rezemos pelo Santo Padre, o Papa Francisco.
Let us pray for Pope Francis. Preghiamo per il Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Prions pour le Pape François. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Em atitude peregrinos, continuamos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Santa Maria, e continuamos a louvá-la com o nosso canto. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will bless now the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos,
que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Terminamos esta nossa vigília de oração, aclamando Nossa Senhora como nossa Rainha. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Hagamo silenzio in este lugar di orazione. Buenas noches a todos. Bendigamos al Signore. Faisons silence dans ce lieu de prière. Bonne nuit à tous. Bénissons le Seigneur. Dobranoc. Procuremos fazer silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor.